Não sei se ele tava ali a. Okay.
1966. Aqui o gráfico é bem legal, né? Como os senhores podem ver, tem vários tipos de jogos do One Piece pela Bandai Namco, né? E a terceira versão de One Piece que eu jogo do celular. E as três que eu joguei, bacana. Kakugo wa dekiten daro na. Ore wa tsuei zo. Thank you.
Sim, muito mais tentar.